Ele me prometeu um mundo que eu, menina boba do interior, acreditei. Dizia que ia largar tudo por mim, que o anel no dedo dele não significava nada. Mas o que ele escondeu, isso foi o que me matou por dentro, e me fez nascer de novo. Eu sou Benedita, tenho 78 anos, nasci e me criei lá no interior de Minas, pertinho da divisa com São Paulo. Sou do tempo que a palavra valia mais que contrato, mas vi que nem sempre é assim, né? Sina o dedo indicador apontando para a direita se essa história já te tocou, se inscreve no canal e ativa o sininho. Me conta de onde você tá me ouvindo agora. Minha infância, a infância. Era um tempo de cheiros e sensações que ainda hoje me visitam com uma clareza impressionante, vívidos como se fosse ontem, como se eu pudesse tocá-los e revivê-los em cada detalhe. Tinha aquele cheiro de terra molhada depois da chuva de verão, um aroma que subia do chão quente e permeava tudo, desde as frestas da casinha humilde de pau a pique até o ar que a gente respirava, purificando cada canto da nossa existência. Uma chuva que batia forte no telhado de sapê, com um som ritmado e constante, quase como uma cantiga, lavando a alma da gente, purificando o ambiente e deixando um perfume úmido e terroso no ar, que entrava pelas frestas da janela de madeira bruta e acalmava o coração mais aflito, trazendo uma sensação de paz indescritível. E o inconfundível cheiro de café fresquinho coado na hora, daquele que a gente moía o grão à mão, num pilão de madeira rústico e pesado, com a força do braço, sentindo o aroma intenso e revigorante do café recém-moído se espalhar por cada cantinho da cozinha simples, feita de taipa e coberta de sapê, onde o calor do fogão a lenha nos aquecia nas manhãs frias, convidando para o primeiro gole do dia, acompanhado de um pão de queijo quentinho. Cresci numa casinha de pau a pique, lá na roça, bem no meio do nada, onde o tempo parecia andar mais devagar, no ritmo da natureza, das estações que ditavam a vida, do sol que nascia e se punha, da lua que guiava a noite. Longe de qualquer sinal de progresso, de barulho de carro, de gente apressada, de luz elétrica que sequer existia para nós. Não tinha relógio na parede, a gente se guiava pela posição do sol no céu e pelo canto do galo que anunciava o novo dia, a chegada da manhã. A vida era simples, sem complicação, regida pelos ciclos da terra, pelas mãos calejadas do meu pai e pelo carinho incansável da minha mãe. Meu pai, um homem de poucas palavras, com a pele curtida pelo sol inclemente e o corpo forte do trabalho pesado no campo, que se curvava com a enxada, abrindo sulcos na terra, era um gigante para mim. Mas de um olhar que dizia tudo, um olhar que carregava a dureza da vida na roça, a luta diária pela sobrevivência em um ambiente tão desafiador, e ao mesmo tempo a ternura de quem ama a família acima de tudo, um amor silencioso e profundo, que se manifestava em cada gesto. Ele trabalhava de sol a sol, do nascer ao pôr do sol, sem descanso, com as mãos calejadas pela enxada, pelos anos a fio plantando e colhendo, arando a terra com paciência e dedicação, garantindo o pão de cada dia com suor e sacrifício, sem nunca reclamar, sem nunca desanimar, uma rocha em nossa vida. Minha mãe, minha mãe. Doce como doce de coco fresquinho, feito no tacho de cobre reluzente, com a voz suave que parecia uma cantiga de ninar, uma melodia que embalava nossos dias e noites, vivia no fogão a lenha, sempre ocupada, fazendo quitutes que perfumavam a casa inteira e faziam a gente salivar só de sentir o cheiro. Pão de queijo quentinho saindo do forno a lenha, feito com queijo fresco da roça, queijo Minas curado, queijo canastra, bolo de fubá com erva doce, com a casca dourada e crocante, broa de milho, que derretia na boca, feita com milho moído na hora, uma delícia. Ela cantava cantigas antigas, daquelas que a gente nem sabia de onde vinham, mas que embalavam nossos dias e noites, trazendo uma paz que só a voz de mãe é capaz de trazer, um aconchego, um acalento para o coração, um pedacinho do céu. A vida era dura, sim, não tinha luxo, não tinha televisão para nos entreter, nem rádio para ouvir notícias, muito menos energia elétrica ou água encanada nas torneiras. A gente plantava o que comia, cultivava a roça com carinho e dedicação, seguindo o ciclo da lua, as fases para o plantio e a colheita, com respeito à terra. Criava os bichos que nos davam leite fresquinho, ovos e carne, garantindo nosso sustento de forma simples e honesta, vivendo da terra e para a terra. A maior alegria era ir pro rio, eu e meus irmãos, num calor que convidava ao mergulho, banhar nas águas claras e geladas, que desciam da serra, límpidas e refrescantes, cristalinas, quase transparentes, um presente da natureza. Pescar uns lambaris com linha e anzol improvisados, feitos de galho e barbante, sentindo a brisa fresca no rosto, o sol esquentando a pele depois do mergulho, a água escorrendo pelos cabelos, uma sensação de liberdade total.
Lembro do barulho do vento nas árvores, um sussurro constante que parecia contar segredos antigos, segredos do tempo, da própria natureza, da cantoria dos passarinhos de manhãzinha, um coro afinado que nos acordava antes mesmo do sol nascer, anunciando um novo dia de trabalho e esperança, de vida. A casa era pequena, com chão de terra batida, que a gente varria com vassoura de palha todos os dias, deixando tudo impecável, sem um grão de poeira, mas cheia de risada, cheia de cheiro de flor do campo que a mãe colhia nos arredores e espalhava pelos cômodos, trazendo a natureza para dentro de casa, colorindo a simplicidade, enchendo o ar de doçura. O quintal era um pedaço de céu, com as galinhas ciscando livremente, os pintinhos correndo atrás da mãe, o cachorro dormindo preguiçosamente na sombra da mangueira, e a gente correndo descalço, sentindo a grama macia sob os pés, a terra quente entre os dedos, a liberdade na alma, o vento no rosto. Parecia que nada podia estragar aquilo. Sabe? Que a vida ia ser sempre assim, simples e feliz, um eterno dia de sol, sem preocupações, sem sombras no horizonte. A gente não sabia o que era maldade, o que era promessa falsa, o que era decepção, o que era dor de verdade, o que era traição, o que era sofrimento. Acreditava em tudo, em todos, com a pureza de quem nunca tinha visto o lado cruel do mundo, a falsidade, a traição que a vida poderia nos apresentar. A inocência era o nosso escudo, a nossa proteção contra o que estava por vir, e a família, o nosso porto seguro, o nosso refúgio, o alicerce de tudo, a rocha que nos sustentava. Éramos um pedaço daquele chão, daquelas árvores, daquele rio. A vida tinha um ritmo próprio, ditado pela natureza, pelas estações, pelo sol e pela lua, e a gente vivia em harmonia com tudo, com o universo, com o cosmos. Éramos felizes na nossa simplicidade, sem saber que o mundo lá fora, para além dos morros e dos rios que delimitavam nosso pequeno universo, guardava surpresas que iriam virar tudo de cabeça para baixo, e que a vida tinha um jeito de nos ensinar lições que a gente nunca esperava, lições dolorosas, mas necessárias, que marcariam a alma para sempre. Aquele era o meu mundo, perfeito em sua imperfeição, e eu jamais poderia prever a tempestade que se aproximava, a névoa que viria para encobrir a minha luz. Mas naquele ano, algo mudou para sempre. Um ano que marcaria o fim da minha inocência e o começo de uma jornada que eu jamais poderia imaginar, uma jornada de dor e renascimento. Uma sombra, ainda tênue e imperceptível, começava a se desenhar no horizonte da minha vida, e eu não fazia ideia de quão escura ela se tornaria. Eu tinha uns 16, 17 anos, a flor da idade, com o corpo se transformando, as curvas surgindo, a pele morena dos dias no sol, os sonhos brotando como flores na primavera e o coração transbordando de esperança, como um pote cheio de mel, doce e puro, pronto para ser saboreado por um mundo que eu imaginava vasto e cheio de maravilhas. A vida na roça, que antes me parecia um paraíso, um lugar de paz e segurança, um refúgio da agitação do mundo, onde tudo era previsível e familiar, começou a ficar pequena demais para os meus anseios, para minha vontade incontrolável de conhecer o mundo, de desbravar novos horizontes, de ir além das cercas da fazenda, que antes me davam segurança e agora pareciam me prender. Eu via as moças da cidade, quando íamos à feira ou à missa, uma vez por mês, era um evento, um acontecimento esperado com uma ansiedade quase infantil. Elas vinham com seus vestidos bonitos, de tecidos finos e cores vibrantes, seus cabelos arrumados em coques elegantes ou em cachos perfeitos, com laços e fitas que acompanhavam a moda da época, que eu só via em revistas velhas. Seus sapatos de salto, que faziam um barulho diferente no calçamento da praça, e eu as observava com admiração, quase com reverência, sonhando com aquele glamour. E sonhava. Sonhava em ter um vestido novo, daqueles de tecido fino, com caimento perfeito, que me fizesse sentir elegante, bonita, diferente. Em ir a um baile de verdade, com música alta, gente bonita e moços elegantes, um lugar para dançar até o amanhecer, para sentir a vida pulsar em mim. Em conhecer um amor que me tirasse daquele lugar, que me mostrasse o mundo além das plantações e do rio, além dos limites da nossa pequena comunidade, um amor de cinema, um romance de revista, daqueles que faziam a gente suspirar. Não que eu não gostasse da minha vida, da simplicidade, da paz do campo, do cheiro de mato e de terra molhada depois da chuva, do canto dos pássaros ao amanhecer que me acordava. Mas a gente quer ver o mundo, né? Quer experimentar coisas novas, viver aventuras, conhecer pessoas diferentes, ter experiências que a roça, com sua rotina tão familiar, não podia oferecer, que me tirassem da mesmice, que me dessem um ar de novidade e aventura. Eu ajudava minha mãe com os afazeres da casa, lavava a roupa no rio, batendo nas pedras até os braços doerem,
com as mãos vermelhas e ásperas pelo trabalho repetitivo. Cozinhava no fogão a lenha, com o rosto corado pelo calor do fogo, aprendendo as receitas da vovó, os segredos dos temperos. Ia à missa todo domingo, com meu vestido mais novo, rezava com fervor e pedia a Deus por um futuro melhor, um marido bom e uma vida feliz, cheia de bênçãos, uma família abençoada. Bordava uns panos de prato com desenhos de flores e pássaros, com pontos delicados e cores vibrantes, verdadeiras obras de arte, que eu fazia com todo o meu capricho, para vender na feira. Assim eu ia juntando uns trocados para comprar alguma miudeza para mim, um laço de fita para o cabelo, um sabonete cheiroso, um batom que a gente via nas atrizes de novela, um luxo para mim. Minhas amigas e eu passávamos horas conversando, sentadas na varanda, sob a sombra da jabuticabeira, comendo as frutas doces diretamente do pé, falando de meninos, de casamento, da vida que a gente ia ter, dos filhos que teríamos, dos nomes que daríamos, das casas que construiríamos, imaginando um futuro cheio de felicidade e prosperidade, pintando quadros de um amanhã ideal, cheio de sol e flores. Eu imaginava uma casa grande, com um jardim florido, cheio de rosas e jasmins, com uma cerca branca e um balanço no quintal, meus filhos correndo e brincando no quintal, com risadas soltas. Um marido bom, que me desse carinho, que me amasse de verdade, que me respeitasse, que fosse meu companheiro para a vida toda, em todas as alegrias e tristezas, em todos os momentos, um porto seguro. Uma vida simples, sim, mas cheia de amor, de companheirismo, de felicidade, de paz, um porto seguro para minha alma, um ninho de afeto e aconchego. Meus pais me criaram com princípios sólidos, me ensinaram a ser direita, a respeitar todo mundo, a ter fé em Deus, a confiar nas pessoas, a sempre fazer o bem, a ser honesta em todas as minhas ações, a nunca mentir. Eu era ingênua, claro. Tão ingênua que chegava a doer, a beirar a tolice. Não tinha malícia, não conhecia a falsidade, a inveja, a maldade do mundo, a traição que espreitava nas sombras, pronta para atacar. Achava que a vida ia ser um caminho reto, sem buracos, sem desvios, sem armadilhas, que as pessoas eram todas boas, que as promessas eram sempre cumpridas, que o amor era sempre verdadeiro, eterno e inabalável. Meu maior desafio era convencer meu pai a me deixar ir numa festa de São João na cidade vizinha, onde a gente ouvia dizer que tinha forró bom e moços bonitos de outras fazendas, um lugar para dançar e se divertir, para sentir o ritmo da vida e do amor. Eu não sabia que o destino tinha outros planos para mim, planos que iriam testar minha fé e minha força de uma forma que eu jamais poderia imaginar, que iriam me levar por caminhos tortuosos e cheios de espinhos, por dores que eu nunca sonhei em sentir, por um labirinto de sofrimento sem saída. Aquele tempo era de pura inocência, de sonhos desenhados com as cores mais vibrantes, com pinceladas de alegria e esperança, sem a sombra da desilusão, sem a mancha da traição, sem a amargura do desengano. Eu vivia num mundo de fantasias, onde tudo era possível e o mal parecia não existir, um mundo perfeito criado na minha imaginação, um castelo de cristal que estava prestes a se estilhaçar. Só que naquele domingo, meu destino foi riscado com sangue. Um sangue que não era meu, mas que mancharia minha alma e mudaria o curso da minha vida para sempre, me obrigando a crescer e a enfrentar a dura realidade, a face mais cruel do amor e da confiança, revelando que os contos de fadas nem sempre têm finais felizes. O relógio da minha inocência estava prestes a parar, e eu não fazia ideia do monstro que estava prestes a entrar em cena. Era um domingo quente, daqueles de rachar o chão, com o sol a pino castigando a terra seca e levantando poeira a cada passo, ofuscando a visão e ressecando a garganta, um calor sufocante. A gente tinha ido à missa na cidade, uma vez por mês, era um evento, a única chance de ver gente diferente e se arrumar, de vestir a roupa boa, de sair da rotina da roça e sentir um pouco de novidade. Eu estava com meu vestido novo, de chita florida, um presente da minha mãe, que ela costurou com tanto carinho, ponto a ponto, linha por linha, pensando em me deixar bonita e apresentável, me sentir uma moça da cidade, pronta para o mundo, para as novidades. Foi na praça principal, debaixo daquele ipê rosa que a gente tanto admirava, com suas flores caindo como um tapete macio e perfumado no chão, criando um cenário de conto de fadas, um lugar de encontro e de sonhos, onde as promessas pareciam reais e as esperanças floresciam. Ele, o Jorge, vinha de carro, um Opala azul metálico, que parecia brilhar sob o sol forte, reluzindo como uma joia rara, chamando a atenção de todos os olhares curiosos, de todas as conversas que se calavam à sua passagem, um carro que eu nunca tinha visto de perto. Ele era um pouco mais velho que eu, uns 10 anos talvez, de outra cidade, de um mundo diferente, um universo que eu só imaginava.
Falavam que era um homem de negócios, com dinheiro, com influência, com um futuro promissor, um homem que fazia e desfazia fortunas com a ponta dos dedos, que controlava a própria vida. Mas para mim, ele era o galã de cinema que eu via nas revistas velhas da minha prima, com seu cabelo bem penteado, brilhante de gel, e seu sorriso fácil, que parecia derreter o coração de qualquer um sorriso que prometia o mundo, a felicidade eterna, o paraíso na terra. Ele parou o carro bem na minha frente, com um rangido suave dos freios, desceu com uma elegância que eu nunca tinha visto, um jeito de andar que chamava a atenção, me olhou de cima a baixo, com um olhar que me fez arrepiar da cabeça aos pés, um calafrio que percorreu minha espinha. E aquele olhar, parecia que me despia a alma, que via tudo de mim, que me conhecia profundamente, me desvendava em segundos, me fazia sentir especial, única no universo, como se eu fosse a única mulher no mundo. Eu sentia um frio na barriga, uma coisa esquisita, um arrepio que não era de medo, mas de uma emoção desconhecida, uma mistura de fascínio e curiosidade, de um futuro incerto, de algo que estava prestes a mudar a minha vida para sempre. Ele veio direto em mim, com um sorriso encantador, que fez meu coração acelerar em ritmo de tambor, me elogiou, disse que eu era a moça mais bonita que ele já tinha visto em toda a sua vida, que meu sorriso iluminava a rua inteira, que eu era a criatura mais bela que ele já tinha encontrado, que eu era única, feita para ele, para ser amada por ele. Meu pai, que estava do lado, com a mão no meu ombro, me protegendo, com seu olhar severo e protetor, ficou meio ressabiado, com o senho franzido, desconfiado daquele moço tão bem vestido e falante, daquele jeito tão solto, que não combinava com a simplicidade da gente da roça, que parecia perigoso. Mas ele tinha uma lábia, sabe? Uma conversa fácil, envolvente, que hipnotizava, que enredava a gente em suas palavras, como uma teia de aranha. Falava bonito, com palavras que eu nunca tinha ouvido, com promessas que pareciam música aos meus ouvidos, um canto de sereia que me puxava para o fundo, para um abismo de ilusões do qual eu não poderia escapar. Disse que tinha um anel no dedo, sim, que era casado, que não ia negar, que não era mentira, mas que não significava nada, que era um casamento de fachada, que não havia amor, que já estavam separados de fato, que viviam como estranhos, que ia se separar logo, que eu era a mulher da vida dele, a única que ele realmente amava, a sua alma gêmea, o seu destino, a razão de sua vida. Falava em casa grande na cidade, com quartos espaçosos, móveis finos, criados para todos os filhos que teríamos, em filhos, em me tirar daquela vida simples da roça, em me dar tudo o que eu sempre sonhei, em uma vida de luxo e conforto, sem preocupações, sem trabalho duro, sem sacrifícios, uma vida de princesa. E eu, boba, iludida, com o coração palpitando, entreguei meu coração e acreditei em cada palavra, em cada promessa vazia, como se fossem verdades absolutas, esculpidas em pedra, inquebráveis. A partir daquele dia, ele passou a ir lá em casa, me cortejar, trazer presentes, flores colhidas nos campos, bombons, joias simples, coisas que eu nunca tinha ganhado na vida, coisas que me faziam sentir especial e amada, como uma princesa em um conto de fadas real. Meu pai não gostava, minha mãe desconfiava, sentia algo errado, uma energia pesada, um pressentimento ruim que a atormentava, mas ele era tão convincente, tão charmoso, tão carismático, que eu não conseguia ver a verdade, não conseguia enxergar a maldade por trás do sorriso perfeito, por trás dos olhos que brilhavam de forma enganosa, que me cegavam. Eu estava cega pelo brilho das promessas, pela ideia de uma vida diferente, de um futuro grandioso, que me tiraria da mesmice, da rotina da roça, da minha pequena vida. Minha família avisava, tentava me alertar, pedia para eu abrir os olhos, para eu ter cuidado, para eu não me iludir, mas eu estava surda, imersa em um conto de fadas particular, que eu mesma tinha criado na minha cabeça, onde ele era o príncipe encantado que veio me salvar. Não via as mentiras nos olhos dele, só o brilho do futuro que ele pintava para mim, um futuro cheio de luz e felicidade, sem nuvens no céu, sem tempestades. Um dia, ele me levou para passear em outra cidade, longe de casa, para um lugar que eu nunca tinha visto, cheio de prédios altos e lojas movimentadas, um mundo diferente, vibrante, cheio de possibilidades, de promessas. Lembro do cheiro de gasolina misturado com o perfume dele, um perfume forte, adocicado, que ainda hoje me embrulha o estômago, me causa náuseas, do banco de couro macio do carro, que me dava uma sensação de conforto e luxo, da paisagem passando rápido pela janela, um borrão de cores e formas, da liberdade que eu sentia ao lado dele, uma liberdade falsa. A gente passou o dia juntos, rindo, conversando, ele me contando histórias, me fazendo sentir a mulher mais especial do mundo, a única que importava para ele, a sua rainha. E ele prometeu de novo, com a mão no meu rosto,
com os olhos nos meus, com a voz suave e convincente, que ia se casar comigo, que ia me dar a vida que eu sonhava, que seríamos felizes para sempre, até o último dia de nossas vidas, que a morte nos separaria, mas nada mais. E eu acreditei, com toda a força do meu ser, com a pureza do meu coração, sem desconfiar de nada, sem perceber a armadilha mortal que me aguardava. Na volta, no meio da estrada de terra, em um lugar deserto, sem viva alma por perto, onde só se ouvia o vento e o barulho dos nossos corações, ele parou o carro de repente. No começo, eu não entendi o porquê da parada repentina, o motivo de parar ali, no meio do nada, em um lugar tão ermo. Depois, ele tirou um papel do bolso de dentro do paletó, com um movimento lento e calculado, um documento amassado, com aparência de velho, como se tivesse sido guardado por muito tempo, um segredo sujo. Era uma certidão de casamento. Ele estava casado, com filhos, com uma família estabelecida, com uma vida perfeita, com uma esposa esperando em casa, e nunca teve a menor intenção de me deixar, de se separar, de cumprir uma única promessa, de fazer de mim sua esposa. O mundo desabou. O chão sumiu debaixo dos meus pés, como se um terremoto tivesse acontecido, me jogando em um abismo sem fim, um buraco negro que me engolia. Eu senti o sangue gelar nas veias, as lágrimas descerem sem parar, quentes e amargas, molhando meu rosto, borrando minha visão, me cegando de dor, de desilusão. Eu sentia como se estivesse sufocando, como se o ar tivesse sumido dos meus pulmões, como se o coração tivesse parado de bater, de dor, de tristeza. Aquele momento foi a minha queda, a minha humilhação pública, a minha dor mais profunda, a minha desilusão mais amarga, a minha vida se desfazendo em pedaços diante dos meus olhos. Foi ali, com o barro nos pés, sentindo a terra úmida e fria, misturada com minhas lágrimas e com a poeira da estrada, enquanto ele ligava o carro e me deixava ali, sozinha, sem olhar para trás, sem uma palavra de consolo, que percebi que ninguém ia me salvar. Que eu estava sozinha, desamparada, com o coração em pedaços e a alma ferida, sem saber para onde ir ou o que fazer, com o futuro em ruínas, com a vida em frangalhos. E o que eu não sabia é que essa dor, essa traição, seria apenas o começo de uma escuridão ainda maior que me aguardava, uma escuridão que se estenderia por anos e me faria questionar até mesmo a minha própria existência, mergulhando-me num abismo de desespero do qual eu não via saída. A volta para casa foi um inferno, um caminho de lágrimas e desespero que parecia não ter fim. Cada quilômetro era uma tortura, cada passo um suplício, a paisagem borrada pelas minhas lágrimas incessantes. Eu não conseguia parar de chorar, as lágrimas rolavam sem controle, como um rio caudaloso, molhando meu vestido novo, manchando minha inocência, minha alma, me afogando na tristeza e na vergonha que me consumiam por completo. Cheguei em casa, pálida, com os olhos inchados de tanto chorar e o corpo tremendo sem parar, como uma vara verde, frágil e quebradiça, pronta para se partir a qualquer toque. A mãe me perguntou o que tinha acontecido, com a voz embargada de preocupação, com o coração apertado ao me ver naquele estado deplorável, com a alma em frangalhos. Eu contei tudo, entre soluços, as palavras saindo arrastadas, cada uma delas um punhal no meu peito, me cortando por dentro, dilacerando minha alma em pedacinhos, uma confissão dolorosa. Meu pai, com a cara fechada, os punhos cerrados, com a veia da testa saltada, não disse uma palavra, mas eu vi a dor e a raiva em seus olhos, a decepção que ele sentia por mim, por ver sua filha enganada, humilhada, desonrada. No dia seguinte, a vergonha me consumiu por completo, me engoliu, me fez querer sumir da face da terra, desaparecer. As fofocas corriam mais rápido que o vento, espalhando-se pela roça como um incêndio incontrolável, queimando minha reputação, minha dignidade, meu nome, me transformando em motivo de riso e pena para todos. As pessoas me olhavam com pena, com desdém, cochichando pelos cantos, apontando o dedo, como se eu fosse um bicho estranho, uma aberração, um ser de outro mundo. Eu era a moça iludida, a noiva abandonada, a vergonha da família, o assunto da vila, a chacota de todos, o exemplo do que não fazer, a moral da história contada nas rodas de conversa. Não conseguia sair de casa, me escondia de tudo e de todos, me trancava no quarto escuro, me sentia um animal ferido, encurralado, com medo de tudo, até da minha própria sombra, que parecia me julgar. Perdi o apetite, não sentia fome, não sentia nada, era como se o meu corpo tivesse esquecido como se alimentar. Não dormia, as noites eram longas e cheias de pesadelos, onde eu revivia a cena daquela revelação, daquela traição, em Looping, sem parar, uma tortura sem fim. Vivia num quarto escuro, chorando, remoendo a dor, a humilhação, a traição, a raiva que me corroía por dentro,
consumindo cada pedaço da minha alma, cada fibra do meu ser. O cheiro de café da mãe, que antes me acalmava e me trazia conforto, que me fazia sentir segura, agora me dava ânsia, me lembrava de uma vida que eu tinha perdido, que nunca mais seria a mesma, uma vida de paz e inocência que se foi para sempre. Eu me sentia suja, humilhada, como se tivesse uma mancha indelével na minha alma, uma marca de desonra que me acompanharia para sempre, um estigma, uma maldição. A dor era física, como um buraco no peito, uma ferida aberta que não cicatrizava, que pulsava a cada batida do coração, me lembrando da minha fragilidade, da minha vulnerabilidade, da minha queda. Meu pai, que sempre me protegeu, que sempre foi meu porto seguro, agora parecia ter vergonha de mim, me olhava com um misto de tristeza e decepção, como se eu tivesse falhado com ele, com a família, com os valores que ele me ensinou com tanto carinho. Minha mãe tentava me consolar, me abraçava, me dizia palavras de carinho, mas as palavras não chegavam, não conseguiam amenizar a dor que eu sentia, a escuridão que me envolvia, a angústia que me sufocava, a cada respirar, a cada batida do meu coração. Eu sentia um vazio imenso, uma solidão que doía na alma, uma sensação de abandono que me sufocava, me roubava o ar, me impedia de respirar, me deixava sem forças para sequer levantar da cama. Pensei em fugir, em sumir do mapa, em nunca mais olhar na cara de ninguém, em desaparecer para sempre, em dar um fim àquela dor que parecia não ter fim, que me consumia dia após dia, sem piedade. Eu me culpava por ter sido tão ingênua, por ter acreditado em promessas vazias, por ter entregado meu coração a um homem que não merecia, que era um mentiroso, um traidor, um demônio disfarçado de príncipe. Via meu futuro desmoronar, meus sonhos virarem pó, a vida que eu tinha planejado se desfazendo em mil pedaços, como um castelo de areia levado pela onda mais forte, sem deixar rastros, sem deixar nada. Aquele ipê rosa na praça, que antes era símbolo de beleza e esperança, agora me trazia a lembrança daquele dia amaldiçoado, do momento em que minha vida mudou para sempre, em que tudo se quebrou, em que minha alma se partiu em pedaços irreconciliáveis, deixando uma ferida aberta. E o pior, a mãe começou a adoecer. A tristeza dela, por me ver assim, por ver a filha sofrer tanto, por ver a vida dela desmoronar, foi corroendo sua saúde, tirando sua alegria, sua força, sua vontade de viver, sua luz se apagando aos poucos. Ela definhava a cada dia, o corpo franzino, a pele pálida, os olhos sem brilho, e eu me sentia responsável por isso, a culpa me esmagava, me afogava, me arrastava para o fundo de um poço sem fim. A culpa me consumia, me sufocava, me arrastava para um abismo ainda mais profundo, um abismo de desespero e remorso, sem fundo, sem luz, sem saída, sem esperança. Eu sentia que estava presa numa teia de aranha, sem conseguir me mover, sem ver a luz, sem esperança de me libertar, sem forças para lutar, sem vontade de viver. Minha existência se resumia a um luto constante, a uma dor que parecia insuperável, a uma escuridão sem fim, uma prisão sem grades, uma sentença sem fim. Eu me sentia um fardo, um peso para minha família, uma mancha em suas vidas, uma decepção para todos. E eu nem imaginava que o pior ainda estava por vir. Que a vida, em sua ironia cruel, guardava uma surpresa ainda mais devastadora, algo que testaria os últimos resquícios da minha sanidade e me forçaria a confrontar a verdadeira face da desgraça, a enfrentar a perda mais terrível que uma mulher pode suportar. Minha alma já estava quebrada, mas o destino ainda tinha mais para tirar de mim, mais para me provar. A dor da minha mãe me acordou, me tirou daquele torpor de tristeza e desespero que me paralisava há meses, que me impedia de respirar, de sentir, de viver, de enxergar qualquer raio de luz. Vê-la definhando por minha causa, por causa da minha burrice, por causa da minha ilusão, por causa do meu sofrimento que a consumia, me deu um estalo, um choque de realidade que me sacudiu do fundo do poço, como um trovão em dia de sol, me trouxe de volta à vida. Eu não podia me deixar levar pela tristeza, não podia me entregar àquele abismo de melancolia, não podia deixar que a amargura me consumisse por completo, até virar pó, até me transformar em nada. Precisava levantar a cabeça, por ela, por mim, por tudo o que eu ainda tinha, pelos poucos laços que me restavam, pela memória da minha inocência perdida, por um futuro que ainda poderia ser construído, por uma nova chance. Foi Dona Conceição, a vizinha mais velha, com seus cabelos brancos como algodão e seu olhar sereno, profundo, cheio de sabedoria e compaixão, que me deu a primeira mão, a primeira luz no fim do túnel escuro, um raio de sol em meio à tempestade que me envolvia. Ela era uma benzedeira, uma mulher sábia, de poucas palavras, mas de um olhar que acalmava a alma, que transmitia paz e esperança, que me fazia sentir segura, protegida, amparada, como uma filha.
Ela vinha em casa, trazia uns chás de ervas que ela mesma colhia no mato, com cheiro de mato e de esperança. Me dava uns goles daquelas poções amargas, mas curativas, conversava comigo com uma voz suave, me ouvia sem julgar, sem apontar o dedo, sem criticar minhas escolhas, sem me culpar, apenas me acolhia. Não me criticava, não me dava sermão, só ouvia minhas lamentações, minhas culpas, meus medos, meus desabafos, com uma paciência infinita, com um carinho de mãe, de avó, de anjo. Me ensinou que a vida é feita de tombos, que a gente cai, mas que o importante é levantar, sacudir a poeira e seguir em frente, que a vida é uma batalha diária, e que a gente precisa lutar por ela, por cada segundo de felicidade que ainda pudesse existir. Me deu um livro de orações, daquele tipo que a gente guarda no peito, com páginas amareladas e cheiro de incenso e de fé, e me ensinou a rezar, a ter fé, a acreditar que tudo podia melhorar, que a esperança nunca morre, que Deus não nos abandona, que a luz sempre volta. Aos poucos, com a ajuda dela e com a força que eu nem sabia que tinha, que brotava lá do fundo da minha alma, uma força que eu achava que tinha se esgotado, que tinha morrido junto com meus sonhos, comecei a sair do quarto escuro, a respirar o ar puro de novo. Ajudava a mãe com os afazeres da casa, com a louça, com a comida, ia pro quintal, cuidava das plantas, regava as flores, sentia o sol no rosto, o vento nos cabelos, a vida pulsando ao meu redor, me chamando de volta, me dando um novo fôlego, um novo propósito. O cheiro das flores, o barulho do vento nas árvores, o canto dos pássaros, tudo isso foi me trazendo de volta, me reconectando com a vida, com a beleza que ainda existia, com a esperança de um novo começo, de um novo amanhã, de uma nova chance. Encontrei um trabalho na cidade, na casa de uma família rica, a família do Dr. Samuel. Eles eram pessoas boas, de coração grande, me tratavam com respeito, com dignidade, como se eu fosse da família, sem preconceitos, sem julgamentos, sem me cobrar nada do passado. Aos poucos, fui juntando um dinheiro, trocado por trocado, economizando cada centavo, com a visão de um futuro melhor, de uma vida independente, de uma nova chance de recomeçar. Com esse dinheiro, comprei uns tecidos, linhas, agulhas, com a intenção de voltar a costurar, de retomar o que eu amava fazer, o que me dava sentido. Comecei a costurar de novo, fazia uns panos de prato com bordados delicados, uns vestidos simples, mas bonitos, para as moças da vila, para as senhoras do interior, com muito capricho, com todo o meu amor e dedicação, colocando um pedaço da minha alma em cada ponto. A cada ponto, a cada linha que eu passava, eu sentia um pedaço da minha alma voltando pro lugar, uma ferida cicatrizando, um pedaço de mim se refazendo, se fortalecendo, como uma planta que brota depois da seca, mais forte do que antes. Aquele trabalho era a minha terapia, a minha forma de me reerguer, de encontrar um propósito, de dar sentido à minha vida, de me sentir útil novamente, de me curar. Eu via que era capaz de criar coisas bonitas com as minhas mãos, de transformar o tecido em arte, de me expressar, de mostrar o meu valor, de provar a mim mesma que eu era capaz de superar. Aos poucos, a vergonha foi diminuindo, e a esperança foi crescendo, como uma flor que desabrocha depois da tempestade, mostrando suas cores vibrantes, sua beleza, sua força, sua resiliência, sua capacidade de renascer. Eu sentia que estava construindo algo novo, um caminho só meu, com minhas próprias forças, com minha própria dedicação, com minha própria garra, sem depender de ninguém, sem dever nada a ninguém, apenas a mim mesma. Aprendi a lidar com a dor, a transformá-la em força, em aprendizado, em um motor para seguir em frente, para não me deixar abater, para não me abater mais, para não me render. Eu estava mais forte, mais madura, mais consciente de quem eu era e do que eu queria, do que eu merecia na vida, do meu valor, da minha dignidade. A vida me ensinou a ser resiliente, a não desistir, a lutar por mim, por meus sonhos, por minha dignidade, por minha paz. Eu estava de pé novamente, pronta para enfrentar o que viesse, com a cabeça erguida e o coração esperançoso, pronta para o próximo capítulo. Mas um nome voltou a me assombrar, como um fantasma do passado, surgindo das profundezas da minha memória, trazendo de volta lembranças que eu achava que estavam enterradas para sempre, um nome que eu jamais pensei que ouviria novamente, e que me faria reviver a dor mais profunda, a ferida mais antiga. Eu sentia um arrepio na espinha, uma premonição de que o passado, que eu tanto lutei para esquecer, estava prestes a bater à minha porta, forçando-me a um confronto que eu não desejava, mas que parecia inevitável. Se essa história te tocou até aqui, me conta nos comentários. Quero saber se você já viveu algo parecido. Anos se passaram, e a vida seguiu seu curso, com seus altos e baixos, suas alegrias e tristezas, como um rio que corre para o mar, sem parar,
carregando consigo as memórias e as experiências, moldando a paisagem. Eu tinha me tornado uma costureira de mão cheia, com meu nome reconhecido na cidade, Dona Benedita, a costureira caprichosa, que fazia vestidos de noiva e de festa, roupas para as senhoras mais elegantes, com um toque especial que só eu tinha. Abri meu próprio ateliê, um lugar aconchegante, cheio de tecidos coloridos e linhas de todas as cores, com a ajuda do Dr. Samuel, que me emprestou um dinheiro sem juros, acreditando no meu potencial, na minha força de trabalho, na minha capacidade de empreender e de vencer na vida, sem pedir nada em troca. Minha mãe estava melhor, mais forte, com o brilho nos olhos de volta, e vivia comigo, me ajudando com os bordados, com a costura dos botões, com a companhia que me acalmava. A sua presença era um bálsamo para minha alma. Eu já era uma mulher feita, com meu próprio dinheiro, minha própria casa, minha própria vida, construída tijolo por tijolo, com muito suor e determinação, sem depender de ninguém, sem dever favores, livre e independente. A dor do passado ainda existia, sim, mas era uma cicatriz, uma marca que me lembrava de onde eu vim, das batalhas que venci, das lições que aprendi, mas não uma ferida aberta que me impedia de seguir em frente, de sorrir, de viver plenamente, de ser feliz, de desfrutar de cada dia. Eu havia aprendido a conviver com ela, a transformá-la em força, em sabedoria, em resiliência, em um escudo contra novas desilusões, em uma armadura invisível. Até que um dia, enquanto eu ia comprar tecidos no centro da cidade, em uma loja movimentada, cheia de gente, de conversas, de burburinho, de risadas e de vida, o que menos esperava aconteceu. O vi. Jorge. Ele estava ali, na minha frente, como um fantasma do passado que eu achava ter exorcizado, que eu pensava ter deixado para trás, com os cabelos grisalhos nas têmporas, a barriga um pouco maior, os mesmos olhos vazios, mas ainda com o mesmo olhar arrogante, o mesmo sorriso cínico que um dia me enganou e me destruiu, que me fez acreditar em contos de fadas. Ele não me reconheceu de primeira. Eu estava diferente, mais forte, mais confiante, com a postura ereta de quem superou muitas batalhas, com um brilho nos olhos que ele nunca tinha visto em mim antes, um brilho de força e determinação, de quem se reergueu das cinzas. Mas eu o reconheci na hora, cada traço do seu rosto, cada detalhe do seu jeito de andar, de falar, de se portar, como se o tempo não tivesse passado, como se ele não tivesse mudado nada. Meu coração disparou, um misto de raiva, nojo e uma pontinha de satisfação, de triunfo, de ver que eu estava de pé e ele ali, alheio, vivendo sua vida como se nada tivesse acontecido, como se eu nunca tivesse existido. Aquele homem tinha me destruído, mas eu tinha me refeito, me reconstruído, me tornado uma mulher melhor, mais forte, mais sábia, mais completa, por minhas próprias mãos, com minha própria coragem. Ele estava acompanhado de uma mulher, muito elegante, com roupas caras e joias brilhantes, que parecia uma boneca de porcelana, perfeita, impecável, sem uma ruga de preocupação, sem uma mancha de vida real. E de um menino, que deveria ter uns 12 anos, com os cabelos loiros e os olhos azuis, idênticos aos de Jorge, uma cópia em miniatura dele, um reflexo assustador do passado. O menino era a cara dele, uma cópia fiel, com o mesmo sorriso e o mesmo jeito de andar, o mesmo nariz, a mesma boca, era impossível negar a semelhança, a paternidade. Mas tinha algo mais. O jeito que ele olhava para o menino, o carinho, a ternura, a forma como ele segurava a mãozinha da criança, a forma como ele sorria para ele, um sorriso verdadeiro, que eu nunca tinha visto em seus lábios, um amor que ele me negou, que ele não me deu. E aí, a mulher dele, a quem ele dizia que ia abandonar, chamou o menino pelo nome. Gabriel. Gabriel. O mesmo nome que Jorge tinha me dito que daria ao nosso filho, se tivéssemos um, se o destino tivesse sido outro, se ele tivesse sido honesto, se a vida não tivesse me pregado uma peça tão cruel. O segredo, que eu carregava sozinha, que me sufocava por anos, que me corroía por dentro, era mais profundo do que eu imaginava, mais cruel do que eu poderia suportar, mais doloroso do que tudo que eu já tinha sentido, era a prova da sua traição mais profunda. Ele não só me abandonou, ele me trocou. E teve o filho que me prometeu, com outra mulher, no mesmo dia em que eu perdi o meu. O menino era Gabriel, e não só o nome, mas o aniversário, a data de nascimento. Era o mesmo dia em que eu tinha perdido o meu bebê, aquele que eu perdi logo depois de descobrir a verdade, de tanto sofrimento, de tanta dor, de tanto desespero, de tanta angústia, de tanta decepção, de tanta traição. Aquela promessa dele não era só uma mentira. Era uma traição ainda mais cruel, uma facada no meu coração, uma ferida que parecia se abrir de novo, mais profunda do que nunca, mais dolorosa do que a primeira,
me deixando sem ar. Eu estava ali, parada, com o ar preso na garganta, olhando para ele, para a família perfeita que ele tinha construído em cima das minhas ruínas, em cima da minha dor, da minha inocência perdida, e senti uma raiva que eu nunca tinha experimentado, uma raiva fria, cortante, que me deu uma força que eu não sabia que tinha, uma coragem que brotou do fundo da minha alma, que me impulsionou para a frente, para o confronto. Eu me aproximei, com passos firmes, decididos, cada passo era uma certeza, uma afirmação da minha presença, da minha existência, da minha verdade. Ele me viu, e o sorriso sumiu do rosto dele, dando lugar a uma expressão de pavor, de medo, de reconhecimento, de culpa, de desespero, de quem foi pego em flagrante. A mulher dele me olhou desconfiada, sem entender o que estava acontecendo, com uma interrogação nos olhos, sentindo a tensão no ar, o silêncio pesado que se instalou. Eu parei bem na frente dele, bem perto, e disse, com a voz firme, sem tremer, com a coragem que a vida me ensinou, que a dor me deu: Jorge. Quanto tempo, não é? Seu sorriso sumiu? Não se lembra de mim? Ou não quer se lembrar? Ele ficou pálido, os olhos arregalados, a boca aberta, sem saber o que dizer, sem conseguir reagir, paralisado pelo medo de ser desmascarado. A mulher perguntou quem eu era, com a voz carregada de curiosidade e um tom de voz incisivo, exigindo uma resposta, sentindo que algo estava terrivelmente errado. Ele gaguejou, tentou me afastar, me puxar para longe dali, para que eu não dissesse mais nada, para que a mulher não ouvisse a verdade, para proteger sua farsa, sua vida de mentiras. Mas eu não ia sair dali, não dessa vez. Eu sou Benedita, eu disse, olhando fixamente para ele, com a verdade nos olhos, com toda a mágoa e a força que eu tinha, com a voz cheia de ressentimento, carregada de anos de dor. Aquela que você prometeu o mundo, e depois jogou fora como um lixo, como um pano velho, sem valor. Aquela que você mentiu, que abandonou, que destruiu por dentro, com suas palavras e suas ações, com sua falsidade, com sua covardia. A mãe do filho que você me prometeu, e que eu perdi por sua causa, por sua covardia, por sua maldade, por sua mentira, por sua traição, por sua desonestidade. A mulher dele arregalou os olhos, chocada, percebendo a verdade nas minhas palavras, a traição que estava sendo revelada ali, na frente dela, na frente de todos, em público, para o mundo. Ele tentou me puxar de novo, com mais força, quase me machucando, mas eu me desvencilhei, com a força da indignação, da revolta, da libertação que eu sentia ao falar, ao expor a verdade. E sabe de uma coisa, Jorge? Eu continuei, com a voz embargada pela emoção, mas forte, poderosa, ecoando no ar, atraindo a atenção de todos na loja, que pararam para ouvir. Esse menino aí, o Gabriel, ele nasceu no mesmo dia em que o meu filho, o seu filho, partiu. O mesmo dia em que você me destruiu. Que você me enganou, que me fez sofrer como nunca, que me levou ao fundo do poço, que me roubou a felicidade, que me arrancou um pedaço da alma, que me fez perder a fé na vida. Ele me olhou com terror nos olhos, com a alma exposta, sem conseguir disfarçar o medo e a vergonha, o peso da culpa que o atingiu em cheio, como um raio. A mulher dele se afastou, puxando o menino para perto dela, com um olhar de nojo para Jorge, de nojo e decepção, de traição, de asco, percebendo com quem ela realmente estava casada. O choque, a vergonha na cara dele, me deu uma sensação estranha. Não era vingança, não era ódio puro, não era alegria pelo sofrimento dele. Era justiça. Uma justiça que tardou, mas que chegou. Eu não queria mais nada dele. Eu só queria que ele soubesse. Que ele carregasse o peso do que fez, que ele sentisse na pele a dor que me causou, que ele soubesse que eu sabia, que eu tinha superado, que eu estava de pé, que eu não era mais a mesma mulher inocente que ele destruiu. Aquele dia, eu não só o confrontei. Eu me libertei. A verdade, finalmente, havia sido dita, e o peso de anos se desfez, como uma névoa densa que se dissipa ao sol, revelando a luz. Mas mesmo com a verdade revelada, e a sensação de libertação, uma pergunta persistia em minha mente. A libertação de um segredo tão profundo pode realmente apagar as cicatrizes que ele deixou na alma? Depois daquele dia, eu nunca mais o vi. Nem o Jorge, nem a mulher, nem o menino. E de certa forma, foi um alívio, um peso que saiu dos meus ombros, uma carga pesada que eu carregava há anos, uma mochila cheia de pedras que me arrastava para o fundo de um abismo. Não houve vingança, não houve perdão, não no sentido que as pessoas esperam, de um abraço e um está tudo bem, de uma reconciliação forçada, de um esquece e segue como se nada tivesse acontecido. Houve liberdade.
A liberdade de não carregar mais o peso daquela mentira, daquela dor, daquela humilhação que me consumiu por tantos anos, que me roubou a alegria, a juventude, a inocência, a paz de espírito, a fé nos outros. Eu entendi que o perdão não é esquecer o que aconteceu, não é apagar as cicatrizes do passado, não é fingir que a dor não existiu, que ela não me marcou profundamente. É aceitar que a dor faz parte da sua história, que ela te moldou, te tornou quem você é hoje, mais forte, mais resiliente, mais sábia, mas que ela não define quem você é, não te aprisiona, não te impede de seguir em frente, de buscar a felicidade, de ter uma vida plena. É seguir em frente, mesmo com as marcas, com a certeza de que você superou, de que você é mais forte do que imaginava, de que você pode tudo, que não há limites para a sua capacidade de se reerguer e de recomeçar. Aprendi que a vida, mesmo com seus tombos, com suas armadilhas, com suas decepções, com suas dores profundas, sempre nos dá a chance de recomeçar, de dar a volta por cima, de escrever uma nova história, um novo capítulo, com a nossa própria letra, com a nossa própria tinta, com a nossa própria caneta. De construir algo novo, algo real, com nossas próprias mãos, com nossa própria força, com nossa própria fé, sem depender de ninguém, sem esperar nada de ninguém, apenas de mim mesma e da minha capacidade. Minha história não foi um conto de fadas, não teve um final feliz clichê, daquele que a gente vê nos filmes, com príncipe e princesa, castelos e cavalos brancos, mas foi a minha história. Uma história de luta, de superação, de renascimento, de resiliência, de força. E dela eu tirei a força, a coragem e a sabedoria para ser quem eu sou hoje, uma mulher madura, resiliente, que aprendeu a valorizar o que realmente importa, as pessoas que realmente se importam, os pequenos gestos de carinho, a paz interior que vem da alma, a sua própria felicidade. Uma mulher que aprendeu a amar a si mesma, a valorizar o que é de verdade, as pessoas que realmente se importam, e a nunca mais aceitar menos do que merece, do que é certo, do que é justo, do que é honesto, do que é verdadeiro. A vida me tirou muito, me levou ao fundo do poço, me fez sofrer, me testou até o limite, me deixou em pedaços, me fez questionar tudo, mas me deu muito mais. Me deu a mim mesma, a minha essência, a minha capacidade de superar, de recomeçar, de florescer novamente, de encontrar a felicidade dentro de mim, na minha própria companhia, na minha paz. E isso não tem preço, é a maior riqueza que eu poderia ter, um tesouro inestimável que ninguém pode roubar, que me acompanha para sempre. Eu sou Benedita, e essa é a minha história de liberdade, de superação, de uma vida que, apesar das dores, valeu a pena ser vivida, cada segundo, cada lágrima, cada sorriso, cada aprendizado. Eu sou a prova de que a gente pode renascer das cinzas, mais forte e mais sábia, com um brilho próprio que ninguém pode apagar, que vem de dentro. Minha jornada me ensinou que a verdade, por mais dolorosa que seja, é o único caminho para a verdadeira paz, para a leveza da alma, para a liberdade que tanto busquei. O passado ficou para trás, mas as lições que ele me deixou, essas eu carrego comigo, como um amuleto, um lembrete constante da minha força. Hoje, aos 78 anos, eu sei quem sou, o que quero e, principalmente, o que não quero mais. A vida me deu uma segunda chance, e eu a agarrei com as duas mãos, costurando um futuro novo, com linhas de esperança e tecidos de gratidão, ponto a ponto, dia após dia. Se essa história te tocou, se inscreve e ativa o sininho. Aqui sempre tem história real para lembrar que ninguém tá sozinho nesse mundo, que a superação é possível, que a luz sempre volta. Obrigada por me ouvir até o fim. Um beijo da Dona Benedita. Afinal, depois de tudo, o que realmente resta da gente quando a vida nos tira tanto, senão a capacidade de seguir em frente e a força que descobrimos em nós mesmos?